Olá, bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Pessoal, é o seguinte, eu vou fazer esse vídeo aqui porque eu vou inclusive deixar aqui na descrição deste vídeo o link dessa zombaria aí do pastor Ademar, o presbítero, eu acho que é presbítero que ele é, presbítero Ademar. Eu vou fazer esse vídeo aqui porque eu conheço essa pessoa, esse pastor, o presbítero Ademar Alves Lacerda. Ele foi da igreja do Davi Miranda, da igreja Deus é Amor. E eu conheço ele. E um dia eu precisei dele e ele fez um favor para mim. Um dia. Eu lembro que quando eu tinha 17 anos de idade, eu já era obreiro na igreja pentecostal Deus é Amor. E teve uma festa de aniversário na sede mundial. E eu fui, tipo nessa época assim. Teve agora esses dias aí. E foi por esses tempos assim. Eu fui para a sede mundial. Eu tinha 17 anos de idade. Isso foi em 1987. Inclusive eu já estava já na época já conhecendo a minha esposa, né? Que é minha esposa hoje. A gente casou lá. Já estava já conhecendo ela, já. Eles falam que não é namorar, mas na verdade namorando, né? Praticamente. Só que eles não aceitam. Eles falam que não existe namoro. Como é que você vai conhecer uma pessoa se você não namorar a pessoa? Enfim, vamos deixar isso aí pra lá. Isso aí é outro assunto. E eu fui, né, na época, né, de ônibus, caravana, para São Paulo, sede mundial, lá na Avenida do Estado, na antiga, na época, né, sede mundial. E na volta, à noite, pura e simplesmente me largaram lá, me deixaram lá e eu sem dinheiro, não tinha dinheiro. Eu fui na época pela fé, né, em jejum, passando muita fome, muita dor de cabeça, jejum o dia todo, né? E quando eu procurei a caravana, o ônibus para vir embora, já tinham vindo embora e me deixado lá em São Paulo. Aí eu pensei, né? Eu pensei no presbítero Ademar Alves Lacerda, que eu conhecia, e eu procurei ele lá em São Paulo, na sede mundial, e eu encontrei ele. E ele eu falei para ele que, presbítero, eu tô sem dinheiro, sem condições Aí ele falou, não, eu dou dinheiro para você ir embora. Aí ele falou, você mora onde? Eu moro lá em Itanhaém. São Paulo para Itanhaém tinha que vir ir até o Jabaquara, lá do centro, né, da Praça da Sé até o Jabaquara, ou do Parque Dom Pedro, fazer baldeação na Praça da Sé, para vir para cá, para a Baixada, aqui para Itanhaém. E eu falei para ele, ó, eu não sei nem como é que faz para ir. Aí ele falou, ó, fazer o seguinte, eu vou te dar uma carona, vou te levar até Santos. De Santos para lá, você não, Santos eu sei, né? Até a rodoviária de Santos, e de Santos você vai embora lá para sua cidade. E foi assim, ele me deu uma carona e me trouxe até a cidade de Santos. Em Santos ele me deu dinheiro, porque eu não tinha dinheiro. Ele pagou a minha passagem, eu lembro disso aí. E eu tava assistindo, eu vi um vídeo dele falando sobre a Fogueira Santa, que é essa campanha que é feita aí na Igreja Universal aí, que esses pastores ficam um mês falando, e arranca casa, carro, arranca salário das pessoas e deixam as pessoas à míngua, passando fome e na miséria, que é o que acontece com quem é fiel na Igreja Universal. Quem é fiel aí de Macedo na Igreja Universal, infelizmente vive uma vida miserável, passa fome, passa necessidade e tem uma calado, quieto, não pode falar nada para ninguém. Se bobear, tem gente aí que já morreu até de fome, entendeu? Só que isso aí é uma coisa que é muito, não pode ser falado, é uma coisa que é trabalhada na sua mente para você morrer
quieto, morrer à míngua na miséria e não poder falar nada, né? Eu vi ele falando sobre a fogueira santa, o, o presbítero Ademar, né? Falando sobre a fogueira santa e zombando, ele zombando, dizendo que tem gente que gosta de ser enganado, entendeu? Então eu, em resposta ao presbítero Ademar, eu vou falar uma coisa para o senhor já deve estar aí com, eu acho que com quase 80 anos de idade, se não já tiver, ou uns 75 mais ou menos por aí. O senhor também, o senhor é um pastor. É claro que o senhor não faz essas campanhas de fogueira santa, mas na sua igreja, o senhor vive de dízimo e oferta. Que eu saiba, o senhor é uma pessoa que nunca trabalhou na sua vida. O senhor não sabe o que, que é que eu saiba, que eu conheço o senhor, porque eu conheci o senhor na igreja Deus é Amor. O senhor sendo um pastor, presbítero, né? Na igreja Deus é Amor, eu conheci o senhor na igreja Deus é Amor. Então, que eu saiba, o senhor saiu da igreja Deus é Amor. Eu não sei qual é que foi o motivo que o senhor saiu. Eu não sei se o senhor brigou com Davi Miranda. Dizem que foi por causa do Sérgio Sora. Não sei se isso procede. Eu só sei que o senhor saiu, abriu a sua igreja e se deu muito bem, e está muito bem. O senhor está muito rico, e o senhor só é o que é porque o senhor abriu a sua igreja. Então, quer dizer, é, o, o fato da fogueira santa, de o senhor falar assim que tem gente que gosta de ser enganado, entendeu? Tem muita gente na sua igreja que é enganado pelo senhor, está sendo enganado pelo senhor, entendeu? Mas a pessoa está sendo enganada, mas ela não sabe que tá sendo enganada. Porque eu, o presbítero Ademar, eu fui enganado 34 anos, demorou 34 anos da minha vida para mim abrir os meus olhos. 34 anos para mim abrir os meus olhos e descobrir que eu fui enganado por Davi Miranda, que eu fui enganado por Edir Macedo, por Valdemiro Santiago. Para o senhor ter ideia, nesses 34 anos, as contas que eu fiz, eu tomei um prejuízo de mais de 213 mil, fora o tempo de estudar, de viver, de ser feliz, que eu perdi dentro da Igreja Deus é Amor, da Igreja Universal e dentro da Igreja Mundial. Eu perdi 34 anos da minha vida, que foi destruído por Davi Miranda de Macedo e Valdemiro Santiago. Entendeu, presbítero Ademar? Então, eu assisti um pedaço do vídeo que está aqui, pessoal. O link na descrição, está na descrição do vídeo aqui. Se você quiser entrar na descrição e ver, você pode ver. Eu perdi. E o senhor não, o senhor é diferente, o senhor ganhou. O senhor ganhou, sabe por quê? Porque quando o senhor estava na Deus é Amor, o senhor já tinha ganhado um carro velho lá do Davi Miranda. Só que eu não sei o motivo, né? Se o senhor, eu acho que o senhor deve ter visto que o Davi Miranda estava se tornando muito rico, né? Porque o senhor conhecia ele. O senhor, afinal, o senhor era um presbítero. O senhor andava com ele, vivia praticamente com ele, ia na casa dele, né? Então eu acredito que alguma coisa despertou na sua cabeça o desejo do senhor abrir uma igreja. Ou foi briga com Sérgio Sora, porque Sérgio Sora também é outro também. Sérgio Sora também é outro que eu conheci também, é um estúpido, um arrogante. O senhor não. O senhor não posso falar que o senhor, eu nunca vi nada assim que eu possa dizer que o senhor é arrogante, que o senhor, mas o Sérgio Sora era estúpido, era arrogante, entendeu? Igual o Davi Miranda. Davi Miranda, o senhor mesmo sabe. Davi Miranda era um tremendo de um estúpido, de um arrogante que construiu uma fortuna arrancando dízimo e oferta das pessoas, campanha, voto, envelope. E
O senhor sabe muito bem disso, que isso é um negócio, o presbítero Ademar. Isso é um negócio que dá muito dinheiro. Não existe, eu não conheço nada assim, coisas para dar dinheiro igual vender o nome desse Deus imaginário que o senhor nunca viu e nunca vai ver. O senhor nunca viu Deus. Ninguém nunca viu, entendeu? Eu não acredito que exista esse Deus, porque eu nunca vi ele. Ele nunca fez nada na minha vida, entendeu? Eu cheguei a fazer campanhas de jejum de 40 dias e esse Deus nunca fez nada na minha vida. Nunca, nunca, nunca. Eu passei fome. Mas eu passei fome, presbítero, mas não é porque não tinha o que comer, não. Eu morava no sítio. A gente tinha, sim, tinha banana, tinha mandioca, tinha inhame de vala, que era o nosso café da manhã. O senhor entendeu? Tinha peixe, quer dizer, tinha galinha do sítio. A gente tinha pato, marreco. A gente não passava fome. Mas quando a pessoa faz um jejum o dia todinho, que ela fica de meia-noite até 7 horas, 10 horas da noite, 11 horas da noite, sem comer, ela está passando fome, ela está sendo burra, está sendo uma pessoa babaca, idiota, enganada por vocês, por pastores igual o senhor. Então, é isso que eu queria falar, porque o senhor zombou. O senhor disse que foi visitar a mulher não tinha nada dentro de casa, e o senhor zombou. O link do vídeo está aqui na descrição, quem quiser ver. Entendeu? O senhor tirou sarro porque o senhor não sabe o que é uma pessoa pegar suas coisas que tem e vender. Vender e dar para um pastor, que o senhor também está no mesmo balaio, porque o senhor também é uma pessoa também que vive de dízimo e oferta do povo. Então era isso que eu queria falar, pessoal. O link está aqui na descrição. Tchau, tchau. Até o nosso próximo vídeo.